combustível. Cá vamos nós. Deve chegar. Queres aprender a caçar? É isso? Eu sei disparar uma arma. É uma espingarda, não uma arma. Estive na 10ª Divisão de Montanha. Não me venhas com merdas dos fuzileiros navais. Matar um viado é diferente de matar um homem. Ou um freak. Para caçarmos um animal, temos de segui-lo. Tens de te concentrar. E ver o que a natureza te diz. Se olhares com atenção, vais ver os sinais. Ok, muito bem. Presta atenção. Vês a merda de viado? Está fresca. Sim, estou a ver. Vão por aqui. Yeah, estou a ver. Bem, anda lá então. Rápido, lá está o teu alvo. Estou a vê-lo. Toma, usa a minha espingarda. Se estiveste na 10ª Divisão de Montanha, sabes usar uma mira. Sim, Cope. Eu sei como usar uma mira. Calma, calma. Eu consigo. Acertaste. Vá lá, vá lá, vá lá. Não foi um tiro fatal, ele fugiu. Não, não, é na boa. Tu feriste-o. Daqui a nada vai sem sangue. Só temos de o seguir. Ok. Vês as marcas de sangue? Repara bem. Sim, estou a ver. Então, segue-as. Certo. Daqui a nada começa a abrandar. Está a perder muito sangue. Em muito pouco tempo, damos com a carcaça dele. Bom, sabes como esventrar um animal? Olha... Cope, o Boozer e eu já andámos à caça. Costumávamos caçar alces com o pai dele e ele... ensinou-me a esventrar um veado. Bem, cá para mim, não querendo desrespeitar o Boozer, tens muito a aprender. Estás a desperdiçar muita carne. No geral, nada mal para um novato. Obrigado. Agora, devolve-me lá essa espingarda. Toma, obrigado. Como já disse, Dick, mais carne de veado faz sempre falta.
Ainda tenho gente a recuperar daquele ataque dos Reapers. Ok, Cope, ok. Eu vou tentar não me esquecer. Como vai isso, Boseman? Eu estou bem, porra. Ei, Dick, estamos a ficar sem provisões. Se tiveres tempo, podes arranjar mais carne de viado. Ah, merda. Ok. Já lá vai algum tempo desde que fomos à caça. Vou ver se consigo alguma carne enquanto estou fora. Ainda te lembras como se faz? Yeah. Acredites ou não, até pedi umas dicas ao Cole. Ao Cole? É que não acredito. Até logo, Guzman. Carne fresca. Assim já deve estar. Ok, agora só tenho que levar isto ao mundo. Estão a ouvir a Rádio Oregon Livre, na verdade, libertar-vos-á. Eu cresci aqui nestes bosques. O meu avô ensinou-me tudo sobre caça. É engraçado como continua a funcionar no mundo que ele nunca imaginaria. Construí a minha primeira casa na água para usar como custo de fugir. Estar mais alto que o teu alvo ajuda-te na pontaria e dá-te segurança. Na altura, apanhei a minha primeira corça lá de cima. Hoje, o meu campo é no cimo das árvores. Se quiserem sobreviver e puderem contribuir, venham ter comigo. Nós protegemos-vos. O meu avô também me ensinou que as corças se caçam com emboscadas. Escondes-te onde elas têm de ir. Fontes de água, por exemplo. Hoje em dia, tanto podes ser caçado como caçador. Por isso tens de estar atento em sítios onde todos temos de ir. Mas o avô dizia sempre, a forma mais fácil de conseguir uma boa refeição é com uma armadilha. Põe-se ao pé de uma árvore e podemos ter jantar quando lá voltarmos. Mas cuidado, uma cobra sem cabeça morde à mesma. Principalmente se não estiver mesmo morta. O meu avô teria vivido mais do que todos nós. Deixem que vos diga. Eu sou o Mark Copeland, da Rádio Oregon Livre. Não acreditem nas mentiras. Ah, isso é incrível, Cope. Então tu... O teu avôzinho viu armadilhas e tu e o teu pai punham blocos de sal no chão. Pois, isso aqui é desporto a sério. Mas acho que já nada disso importa. Os velhos comboios da morte do Nero. Yeah, foi uma ideia de gênio. Abrir valas com... Tenho poucas munições. Ok. Finalmente. Mais prémios.
Cá vamos nós. É isso. Sim, assim já gosto mais. É bom que haja aqui alguma coisa de jeito depois disto tudo. Ok. Dá jeito. Boa, um injetor do Nero. Sim, é isso mesmo. Ei, estiveste na merda há algum tempo. Pois, estou cansado. Vais ficar a noite toda a pé? Sim, talvez, não sei. Vou só fechar os olhos um bocadinho. Pronto para voltar à ação. Eu trato disto. Boa. Nós. Deve chegar.
Isto dá jeito. Ei, Boozman, trouxe alguma carne? Deve chegar por um tempo. Ei, Dick, obrigado, meu. Agora, não tenho muita fome. Daqui a pouco vou salgá-la. Esta zona de infestação. Come on.
nada mal. Ok. Yeah. Deixa-me tirar-te daí. Tu aqui vais morrer. Sei de um campo que é seguro. Campo? Onde? Onde? Mostra-me, eu vou. Peaceful Lake, Mark Copeland. É seguro. Eu estava feito. Caraças! Sabes disso? Muito obrigado. Muito obrigado! Oh, meu! Sou o Digger. Eles conhecem. Ok, foge e mantém-te fora de vista. Viados na estrada? Bem, há coisas que nunca mudam. Hora da queima! Ah!
Sim, balas. Finalmente, porra. Mas que som é este? O que temos aqui? Mais um daqueles microgravadores. Para trás! Para trás! Para trás! Para trás! Para trás! Mas que merda é aquela? Não sei! Não sei! É um cientista! Eu... O que fazemos? O que fazemos? Para trás! Para trás! Não há saída! Não há saída! Ah, porra! O que é que foi isto? Espero não ter de vir a descobrir. Ei, abre o portão! É o Deacon! Como é que se chama o vadio que não para de trazer orelhas? Hein? Como é que vais, miúda? Não me deixam sair. Mas, porquê é que haverias de querer sair? É seguro aqui. Eu tenho de trabalhar. Ok. Ok. Então, tudo bem? Olá, LK. LK, nada mal. Não sabia que eras artista. Olá, Deacon. Que tal a vida de campista, LK? Tudo na mesma? Obrigado. Mais alguma coisa? Sim, posso melhorar isso. Boa compra. Vai ser útil na merda. O que mais posso fazer por ti? Posso-te arranjar mais alguma coisa? Boa escolha.
Obrigado. Passa cá se precisares de mais coisas. Se precisares de alguma coisa, vem ter comigo. Deacon! O que é que queres? Dick, preciso que vás atrás de alguém. Atrás de alguém? Ok. O que é que se passa? Logo depois de teres trazido a Lisa, o Larson trouxe outra miúda, Rose Ellen, muito frágil. Mas pensámos que era capaz de contribuir, de ajudar a terminar as escavações. Ok. Então, do que é que precisas? Desapareceu! Foi fazer uma recolha com o Elkai e mais uns quantos. Foram àquele campo de refugiados abandonado do Nero. Tu sabes qual é? Acho que já lá estiveste. Sim, já sei. Eu conheço. Encontra-a, Dick. Temos visto muitos vadios e ocupas espalhados por lá. Se eles a encontram primeiro... Ok. Eu vou ver o que posso fazer. Como é que posso ajudar? Espera, eu abro. Dick, como vai isso? Aborreci-me. E quis ver se ainda conseguia fazer alguma coisa. Passa cá quando puderes. Acho que vais gostar. Usman, sim. Sim, falta sempre alguma coisa. Obrigado, mano. Dick termina. Sim, carne. Deacon St. John chama Salome Hot Springs. Deacon, estás aí? Sim, Dick, estou aqui. Ei, estou no local onde a rapariga foi vista pela última vez. Parece que foram atacados. Ah, merda! Mandados! Rose. Rose Ellen, certo? Não. Não! Ei. Eu não te vou magoar, está bem?
Não estou com aqueles filhos da mãe. Não! Não! Merda, estou aqui para te ajudar. A Tucker enviou-me. Calma, eu disse que estava aqui para te ajudar. Não! Estás com ela! És do campo de trabalho. Não, estou com a Tucker. Eu faço recolhas para ela, sim. Fizeram-me passar fome. Eu não seguia as ordens dela. Então não me davam comida. Bem, é um campo de trabalho. Todos têm de trabalhar. Eu não sou escrava. Não vou voltar, ouviste? Prefiro morrer aqui. Ok, ok, ok. Porra. Vai. Mais sucata. Tucker, Deacon St. John chama. Deacon St. John chama Ada Tucker. Dick, encontraste-a? Yeah, sim, Tucker, encontrei-a. Yeah. Ela está a voltar para aí. Espera, deixaste-a ir? Sozinha? Bem, ela levou uma das motas dos Ocupas, ela. Ela disse que encontrava o caminho de volta. Olha, ela não queria a minha ajuda. Ah, raios partam, Dick. Devias tê-la trazido para cá. Então porquê, Tuck? Porquê? Passa-se alguma coisa? Há alguma razão para ela não querer voltar? Não, não, claro que não. Só que uma miúda como a Rose não faz a mínima ideia do que se passa lá fora. Bem, não sei, Tuck. Se calhar até faz, sem John termina. Deus, tens de ir já atrás dele. Ele está a tentar fugir. Atrás de quem, Tuck? Calma. Do Rhodes. Tu sabes quem é? Ele costumava andar com o Leon e Alvarez. Mas eu confiava nele. Porra, Tuck. Foi esse o teu erro. Pois foi. Levou o resto dos nossos medicamentos e foi para norte. Os meus homens perderam-no perto de Marion Forks. Tudo bem. Vou ver se o localizo.
vamos nós. Pronto. Yeah.
Tucker! Encontrei-o e parece que... parece que estava à espera de alguém! Dick, não vais fugir! Ah, vá lá, Rhodes! Onde é que achas que vais, é? Continua atrás de ti, seu filho da mãe! Está bem? Apanhei-te, filho da puta! Vala comigo. Ora viva, Rhodes! Como vai isso, amigo? Vês? Eu disse que não te ia matar! Dick, não! Não, eu não fiz nada. Não foi isso que a Tucker me disse. Quando o Leon e Álvarez fugiram com os medicamentos do campo, esqueceram-se de te incluir, foi isso? Dick, não. Não. Partilha o que estás a pensar, meu. Eu quero perceber. Tu roubaste o que sobrou quando a velha estava desatenta. Dick, não tenho nada comigo, ok? Revista-me. Não. Esse não é o meu trabalho. Isso fica para o Elkai. Olá, Tuck. Apanhei-o. Anota as coordenadas aqui. E diz ao Elkai para enviar uns homens. Não ouviste, Dick? Eu... Por favor, meu. Está vá lá, por favor. Tinha os medicamentos. Dick, meu. Sim, ele favor, está vivo. Se quiseres que ele continue assim, é bom que o Elkai se despache a vir para aqui, sem John termina. Ei, Boozman, estás aí? Yeah, Dick. Pergunta estranha. Sabes onde posso encontrar... Para a miúda que eu ajudei. Quero arranjar maneira de animar. Ela disse que tinha uma coisa dessas. Foda-se, ela. Vem na loja de recordações em Belmont, right? Talvez em Merritt Forks. Yeah, ok. Obrigado.
caixa de recordações. Thank you.
Melissa, eu... Vai-te embora. Trouxe-te uma coisa. É linda. Levas-me contigo. Levas-me de volta a Marion Forts. Olha, eu não posso, porque não é seguro. Tenho de ir dormir. Obriga-nos a levantar cedo para trabalhar. Então, tudo bem? Elkay, estou só de passagem. Mais alguma coisa? Obrigado. Toma, isto ficou como novo. Sim, posso melhorar isso. Boa escolha. Posso-te arranjar mais alguma coisa? O que mais posso fazer por ti? Mais alguma coisa? Sim, ok. Estarei por aqui. Vemo-nos por aí. Como é que posso ajudar? Como anda o negócio das motas, Zeni? Aqui tens. Obrigado por passares por cá. Eu abro. Ganhou o dia. Aliás, ganhou o ano todo. Acredito. Poder terminar. Vou ver se consigo arranjar tempo para que termine.
Ei, não estás a responder pelo rádio? Yep. Não sei, estava... Calma, estou bem. Estou... a tentar recompor-me, sabes? Estás a ferver. Estou com uma dor de cabeça. Estás a ferver? Não, estou só cansado. Ok, fica aqui, descansa. Eu penso numa solução. Eu não preciso do raio de uma ama. Eu estou bem. Merda. Vá lá, pensa. Anda, eu mostro do que estamos à procura. Bem, já encontrei. Ok, vá lá, concentra-te. Já estou concentrado. Ok, então esta chama-se Lavândula angustifólia. Lavanda? Pois, eu ainda estou a pagar as propinas, por isso vou cingir-me ao latim, mas podes chamar-lhe isso. Boa, faz render o peixe, força nisso. Ok, vá lá, dá-me as tuas mãos. Ok, então tens de colocar uma mão à volta da flor. Ok. E depois colocas a outra mão no caule. Ok. Assim mesmo, e depois puxas devagarinho. Sabes, eu já arranquei ervas antes. Desculpa lá, mas isto não é uma erva. Tens de ser gentil. Mas alguma pressão? Ah, sim, mas não muita. Ok, pode ser? Uhum. Vai. Aí tens, está perfeita. E ela não cheira lá muito bem. Ok, tu ficas com essa e eu vou apanhar mais umas e depois vamos. Então, porquê lavanda? Bem, anda tudo empolgado no laboratório. Eles acham que há uma subespécie com monotropenoides mutados que produzem um linalool modificado que... Isso é tão... Uau! Obrigado, Einstein. Obrigado. Desculpa. Tem um químico que podemos usar para sintetizar um novo medicamento para queimaduras. De onde eu venho? A única erva medicinal é aquela que se fuma. Sabes? O Boozer conhece um tipo que tem uma quinta a uns 5 km daqui. Ah, excelente! O Boozer vai parar à prisão e tu vais com ele. Então o que é que fazem mais? Armas químicas? Destruição maciça? Merdas assim? Não. Bem, pelo menos eu não. Sim? Está no meu contrato. A minha investigação não se destina a fins militares. Ei, há aqui mais! Espera, ah, para! Anda lá, a água deve estar ótima. Pois, calma, espera. O que é que foi? Bem, não era para parares isso. Diz lá, o que é que foi? É uma longa história. Ok, não faz mal. Podemos só passear. Eu gosto de passear. Então, fala-me das tuas plantas. A sério? Ok. Bem, este género em particular é adventício. Queres que pergunte? Significa que não é nativa daqui. Podes agradecer ao Ogden. Quem? Merda. Perguntei. Peter Skeen Ogden, o primeiro explorador a passar por estas partes de Oregon. Ele e outros exploradores trouxeram todas as suas plantas e ervas medicinais. Algumas escaparam e agora crescem aqui. Sobretudo nas margens de pequenos lagos e lagoas. O primeiro explorador branco. Uau, vejam só. Todo politicamente correto. Não acredites nos estereótipos dos motards que vês na televisão. Somos até bastante charmosos. Claro. O MC tem uns quantos manos. Um é membro completo. Acho que não vi uma única pessoa de cor desde que cheguei a este estranho paraíso remanso. Yeah, o Jack até pediu a uns tipos que viessem de Sacramento só para chatear os nossos rivais skinheads. Não pediu nada. Não, pois não. Estou a gozar. O Jersey Jim é um velho amigo meu. Fui eu que o iniciei. Servimos na mesma unidade. Vem ao clube um dia destes, eu mostro-te tudo. Ias gostar dele. É mesmo engraçado. Faz uma margarita do caraças. Bem, tenho de estar no laboratório cedo, na segunda, portanto. Às 10, voltamos para a tua cama. Prometo. Como posso recusar uma oferta dessas? Ok, agora tenta tu apanhar. Lavanda? Tu queres que eu vá apanhar lavanda? E traz-me 3 plantas e não as esmagues. Eu vou esmagá-las. Vá lá. Apanhei uma. Muito bem. Esta? Sim, continua.
Última! Boa, trá-las cá. Oh. Uma flor. Uau, afinal ainda existe cavalheirismo em Farewell. Olha, se deixar de existir, a culpa não é minha. Ei! Oh, pobrezinhas. Ei, é essa que vamos fumar depois? Não, mas é que vamos beber. Eu faço um chá brutal com isto. Amém. Ei, ok, se fores até à minha casa, eu faço-te o chá desde que me des blé. Até lá. Ok. Vais tornar-te um crente, queres saber? E arranjamos uma cerveja para mim pelo caminho. Cena que a Sarah mostrou há uns anos antes de... Yeah, enfim, há uma planta que cresce aqui chamada lavanda. Cresce à sombra, junto aos rios, margens dos lagos. Vou ver se a encontro. Porra, mano. Com estas duas eu já estou por tudo. Mas caga na lavanda, traz-me uma cena para fumar. Que se lixe, vou encontrar essa merda. Vou fazer uma pomada para queimaduras e tu vais-te calar. Yeah, ok. Desculpa, mano. Estou a dar em doido, percebes? Não te preocupes, Boozman. Vamos para norte. Juro por tudo. Já não falta muito. Ouviste? Yeah. Terminado. É preciso, Deacon termina. Ei, Boozer. Já dá? Raios de Spartan! Tem graça, eu estava-me a lembrar como... uma vez no verão, a Sarah me levou a Bear Creek.
Estávamos a apanhar lavanda. Johnny ensinou-me. Ensinou-me a fazer uma pomada para queimaduras. Eu saí hoje. Ok? Dei uma vista de olhos pela montanha, desarmei armadilhas. O braço está quase como novo. Está bem. Ok. Vou só deixar a pomada aqui e... Ei! Dá-me só uns dias. Ok, depois rumamos a norte, como disseste, e saímos desta espelunca. Claro. Estás aí? Sim, estou aqui, então. Fomos atacados, a sério. Reapers, uns 20, talvez mais. Cabrões dos Reapers. Aquela menina que tanto te preocupava? Sim, Alyssa. Espera, onde é que está a Alyssa? Desapareceu. Levaram-na a ela e a outros três. O LK seguiu-os o que pôde, mas estão instalados em Belknap Crater. Ele voltou para reunir mais homens, mas... Foda-se! Ok, ouve. Eu já vi o que esses filhos da puta fazem aos reféns. Não vou esperar! Saqueadores. Boa. Estão à minha espera, hein? Esta zona de infestação. Um aviso de evacuação do Nero. Yeah, eu lembro-me de andarem a distribuir isto por todo o lado. É só tirar a carreira. Mesmo a calhar. Boa. Yeah.
visto luzes verdes. Luzes verdes é bom sinal. É bom que haja aqui alguma coisa de jeito depois disto tudo. Um microgravador. Boa, um injetor do Nero. Ah, já me sinto mais forte. Pronto, freaks de merda. Já se pode passar aqui em segurança.
Cá vamos nós. Pronto. Deixa-me tirar-te daí. Queres morrer aqui? Olha, há um campo. Campo? Onde? Onde? Mostra-me, eu vou. Peaceful Lake, Mark Copeland. É seguro. Eu estava feito. Caraças! Sabes disso? Muito obrigado. Muito obrigado! Oh, meu! Yeah, diz-lhes que foi o Deacon de St. John. Eles conhecem-me. Não pares, fica fora de vista. Tenho um trabalho que te pode interessar. Não contes comigo, Cope. Estou ocupado. Até para saberes de um campo de Reapers? Aqui, na Mata das Cascatas? Reapers por aqui? Onde? Pensei que te interessasse. Ouvi dizer que tu e o Boozer foram atacados por eles. Não tenho visto o Boozer por aqui, pois não? Onde, Cope? Perto de Separation Meadow. A Flak, tu sabes quem é, não? Ela viu-os de perto. Passou pelo campo deles durante uma recolha. Não te preocupes. Eu trato deles. Deacon St. John. Olá, Damon. Como vai a vida? Não queres ficar sem gasolina na merda. Garanto-te. Estarei por aqui. Até logo, Dick. Ver, Dick. Damon.
Precisas de mais alguma coisa? É só isso? O resto da arma vai ficar impecável. Boa escolha. Ok. Obrigado, Dick. Ei, Dick, eu vou ao portão. Olha, estou a caminho de Separation Meadow. O copo diz que há um campo de Reapers aqui. Reapers? Estão para norte? Yeah, Boozer. O que é que se passa com estes tipos? O Elkai disse que os Reapers estavam à nossa procura, que tínhamos a cabeça a prémio. Mas que raio? Como assim? Perdido! Ok. Estava a dizer? Mas que raio! Como assim? Quer dizer, já matei pessoal marado dos cornos, mas não os andei a perseguir. Pelo menos não que me lembro. Pois, foi o que eu pensei. Volta! Volta! Nunca termina. Seu Reaper de merda! Aqui tens o teu caminho! Feriram o meu irmão, sabiam? Agora eu vou fazer-vos o mesmo. Malucos da... O que fazem aqui, hã? A minha procura? Ora, cá estou eu. Reaper de um cabrão. Ah, queres descender? Hã? Descende! Baixa-te!
retirar. Retirar! Não nos temas! Reapers, é agora. Reapers de um cabrão. O que é que procuram, hein? Cope, está feito. Os Reapers que andavam por aqui já não chateiam ninguém. Que boas notícias, St. John. Falei com o pessoal no outro dia, incluindo o Manny. Sei que tens andado a ajudar o campo. Só te queria agradecer. Mark Copeland termina. Yeah, Boozer. Encontrei. Achas que estavam aqui à nossa procura? Não sei, Boozman. Estava a tentar evitar que me arrancassem os olhos. Não perguntei. Desculpa, mano. Gostava de ter estado lá. Claro que sim, meu. Sim, eu sei. Deacon termina. Thank you.
que raio. Bem, vale a pena espreitar. Malditos Reapers, onde é que está a miúda? Se lhe fizeram mal, juro por Deus. Quem é que eu quero enganar? Vou matá-los a todos, quer lhe tenham feito mal, quer não. Aguenta, Lisa. Estou a caminho. De quem será? Da Lisa? De um cabrão de um Reaper, não é de certeza? Pegadas pequenas. De rapariga, devem ser da Lisa. Foi arrastada por aqui. Se lhe fizeram mal, seus filhos da mãe, juro que vos vou matar a todos. Eu vi alguém. Não vais precisar. Seus freaks. Acaba com ele. Os livres dominam o mundo, não é? Não, se estiverem todos mortos. Não, ela não está aqui. Onde tenho estás, Lisa? Tenho de ver como ela eles tem de veem. Estar aqui, algures. Não posso ser livre até ver como eles veem. As palavras do Carlos ensinam-nos que para sermos livres temos de descender. Ninguém se vai juntar a vocês! Olha. Agora foste achado, não é? Os perdidos, aqui!
bandidos estão aqui! Os perdidos! Homens! Perdidos! Sim! Vai contra ele! Eu protejo! Fica aí, irmão, e chega por mim. Ele não se mexe. Apanha-o. No caminho. Aguenta, Lisa. Faça o que fizer. Aguenta. Ele está aí! Procuras o caminho. Lisa. Volta! Yeah, por aqui. Deve ter ido por aqui. Fogo. Aqui. Levaram-na aqui para cima. A Lisa deve estar ali. Lisa. Ok, Lisa. Oh, meu Deus, o que é que te fizeram? Lisa! Lisa! Ei! Querida! Não! Ei, ei, não! Ei! Cala-te, cala-te! Lisa, sou eu. É o Deacon. Lembras-te? O Deacon? Ok, tudo bem. Está tudo bem, está tudo bem. Anda. Estás bem? Porra, consegues correr? Sabes onde é que é o posto de turismo? Ok, é lá que está a minha moto. Então quero que corras até lá o mais rápido possível e não pares. Não pares. Isso, não pares, por razão nenhuma. Estás pronta? Hã? Vai.
Não, Ripper! Luís, abaixa-te, esconde-te! Sim, vai contra ele! Abaixa! Lisa, foge. Ripper, disseste? Baixa-te, baixa-te. Vai fugir. Vai, vai. Oh, não. Rivers! Vai já para o posto de turismo. Vai! Para a moto. Foge! Estamos a salvo. Estás bem? Não. Ouve-me, a sul daqui há um campo em Lost Lake, muito diferente do de Hot Springs. O Iron Mike não é como a senhora Tucker. Eu odiei a senhora Tucker. Bem, não estarias tão sozinha lá. É um bom campo. E é um sítio seguro. Ok. Segura-te. Ricky! Ricky, escuto! Ricky, ainda estás neste canal? Campo de Lost Lake, escuto! Deacon? Há quanto tempo? O que é que queres? Porra! É só vires ter comigo, ok? Na autoestrada das Cascatas, no cruzamento com a estrada de Belknap. Vou para lá agora! Sabes o que o Iron Mike disse na noite em que tu e o Boozer passaram? Ah, sim, isso. Ouve! Por isso é que falei contigo, e não com o Skizzo. O Iron Mike nem sequer tem de saber. Tenho aqui uma criança. O quê? Bem, não é uma criança, uma sobrevivente. Já anda aqui há muito tempo. Tens uma sobrevivente e vais trazê-la para Lost Lake? Não, tu é que a vais levar para Lost Lake. Eu levo-a a ti. Ricky, estás aí? Já, ok. Estou a caminho. Lost Lake termina. Ricky! Ok. Nada. Olá, Ricky. Olá, Dick. Que surpresa! Tucker desistiu do tráfico de escravos? Lisa, esta é a... Ricky, ela vai levar-te para um lugar seguro. Não mudou nada, Dick. O Iron Mike não te vai pagar por isto. Pagar-me por... Oh, vá lá, desculpa. Não é nada disso que se trata. Não quer receber recompensas nem nada disso. Só quer podes ficar com ela. Hã? O que é que ela tem, Dick? O que é que ela tem? Ela foi apanhada por uns Reapers. Eu tive de... Oh, meu Deus. Hey, Lisa. Olá, eu sou o Ricky. Olha, gostas de ir à pesca? Eu adoro pescar. É a minha cena preferida no mundo inteiro. Gostavas de ir à pesca comigo? Sim? Anda, vou contar tudo sobre Lost Lake. Tem as águas mais límpidas que alguma vez viste. E os peixes... Oh, meu Deus! Os peixes de manhã dão saltos tipo até esta altura. Eu mostro-te. Quando formos, vamos divertir-nos à grande. Vê se te seguras bem, ok? Estás pronta? Agradeço muito a...
Dick. Tens o rádio ligado? Aborreci-me. E quis ver se ainda conseguia fazer alguma coisa. Passa cá quando puderes. Acho que vais gostar. Boza. Obrigado. Eu já passo aí. Tucker, estou aqui. Pensei que já estarias de volta. Encontraste a Lisa? Não, Tucker. Não, os Reapers deixaram-na muito mal. Ela não resistiu. Foda-se! Precisávamos dela. Agora a escavação vai ficar ainda mais atrasada. Bem, vê o lado positivo, Tuck. É menos uma boca para alimentar, não? Vê, mas é se me trazes mais corpos quentes ou daqui a nada não haverá bocas para alimentar. Tucker, termina. Sim, está bem. Eu vou já tratar disso. Eles vêm aí! Oh, eles vão... Eles não... Eles estão em cima de mim! Oh, merda, Boozer, o que é que se passa? Como é que tu entraste aqui? Uou! Não te mexas, ouviste? Boozer, sou eu. Não te mexas. É o Dick. Vamos lá não ter calma. Não te aproximes mais. Vamos só falar. Eu mato-te. Está tudo bem. Vá lá, dá-me a arma. Não! Dá-me a arma. Amigo, não, eu lá, não vou! Oh, foda-se. Raios de Parton. Boozer, mas que merda! Eu ouvi-os. Ouvi vozes. Merda. Quer dizer, Dick, tu ouviste-os, certo? Não, eu não ouvi peva, Boozer. Não, estás eu... com gangrena. Não estou nada. Estás sim, Boozer. Olha para isso. Eu não preciso de ajuda. Anda, temos de arranjar ajuda. Eu não preciso... Anda. Porra, eu não preciso de ajuda. Desculpa lá. Por quase ter rebentado os miolos. É que... Pareceu-me ter visto cenas, percebes? Calma, olha, atenção aos degraus. Na boa. Mas era...
Era na minha cabeça, percebes? Eu sei. Eu ouvi-os, Dick. Eu ouvi-os, Dick. O som, passos na minha cabeça. Botas. Só mais uns degraus. Eu não preciso de ajuda. Eu consigo andar, porra. Consigo andar. Ok. Ok. Eu não sei o que aconteceu. Eu vi-os. Yeah. Vá, anda, anda. Sobe, temos de ir. Espera. Espera o quê? Onde é que vamos? Eu não. É só uma volta. Boozer, vais refrescar as ideias. Uma volta? Ah. Ah, ok. Isso é... bom. Ah, ok. Onde? Vamos. Dick! Lembras-te da primeira vez que saímos de Farewell? Como foi? Sim. Eu... não lembro-me. As autoestradas estavam entupidas, com carros. Havia tanta gente, tudo a fugir. Pensavam que, se fossem rápidos o suficiente, conseguiam escapar ao que aí vinha. Yeah. Ninguém foi rápido o suficiente, Busa. Ninguém previu a cena como eu. Quando finalmente disseram que se foda e começaram a andar, e depois a correr, era tarde demais. Yeah, tarde demais. E eu lembro-me de ver os freaks, de os ver a vir, milhares deles, e todos aqueles idiotas a serem devorados. Yeah, eu lembro-me. Quando vês uma cena dessas, sabes que é apenas uma questão de tempo até ser a tua vez. E não há nada que o impeça, Boozer. Nada de nada. Mas sabes porquê que continuamos? Não. Porque que mais podemos fazer? Yeah. O que é que estás a fazer? Nada. Uhum. Vê logo que te ias pôr todo bonito antes de ir. Sabes como é? Vou passar pela estalagem, bebo umas cervejas e depois passo pela enfermaria. Não. Só estou farto disto. Estou só a meter-me contigo. Ei, Dick. O Iron Mike disse que te matava se voltasse a ver. Ah. E se ele o disse? Esse velho às vezes nem se lembra do próprio nome. Não. Ei. Ele vai lembrar-se. Tens de ficar acordado. Não estamos junto da estrada, mas se aparecer um freaker... Ah, eu sei. Está bem. Ei, Dick. Ah. Não mates ninguém no campo, ok?
Eu não vou matar ninguém. Estás bem? Melhor que nunca. Olá, como estão as coisas? Bora voltar, não há aqui. Tu também ouviste a moto? Deve ser um vadio. Arrastaste-me para aqui para nada. Porra, temos é de vigiar o campo, não é andar por aí a coçá-los. Podiam ser Reapers. Contra nós os dois, a sério? Podemos apanhá-los antes que... Não. Nós estamos também. Eu e o Vitor, a Eddie, temos uma futura, sabe? Não muito longe daqui. Vigia boa e tranquila, assim é que é. O que é que vais fazer mais logo? Vou tentar dormir, é o que eu vou fazer. Aquela miúda, Lisa, ou quê? Também ouvi. Está sempre a chorar. Nos primeiros dias, passava a noite toda acordada. Uma pedra? Qual é o problema dela? Ela acabou de vir da merda, o que é que tu queres? Aposto que vai ser expulsa em menos de um mês. Passa-se alguma ele merda. Não presta assim tanta atenção. O quê? Ele sabe sequer aquela carta. Acho difícil não saber. Faça-se alguma coisa. Vês alguma coisa? Deixar-me nervoso. Se calhar não é ajuda. Sim, por acaso não a tenho visto. Isso foi uma pedra? Alguém atirou uma pedra? Hã? Está aqui alguém. Passa-se alguma coisa. Vês alguma coisa? Estás a falar. Está aqui alguém. Como é isso? O que é que viste? Anda aqui alguém. Eu vi alguém. Aqui! Aqui! Esquizou, filho da mãe. O Joe tem cicatrizes na cabeça toda. Parece que lhe tentaram arrancar o escalpo. Raymond! E os tipos que enterramos foram escortejados, Mike. Escortejados. Porra, demorámos 3 horas a juntar os corpos. Mas que raio... Espera. Qualquer coisa. Eu sei onde está. O que foi? Está aqui alguém. Alguma coisa? O que foi isto? Esquizou, filho da mãe. Raymond! E os tipos que enterramos foram escortejados, Mike. Escortejados. Porra, demorámos 3 horas a juntar os corpos. Não os queria deixar para os freaks. Raymond! É o Carlos, sabes muito bem. Temos de contratar, senão os Reapers... Raymond, esquece já isso. Então... E quanto ao próximo grupo, Mike? E o seguinte... Porra, o Carlos já deve estar a chegar... Merda. Ele pode ser maluco, mas acho que reconhece um Reaper se for atacado por um com um facalhão.
Esquizou. Está aqui alguém. Tentaram arrancar o scalp. Raymond! E os tipos que enterramos foram esquartejados, Mike. Esquartejados. Está bem. Porra, demorámos 3 horas a juntar os corpos. Não os queria deixar para os freaks. Raymond, não está bem. Carlos, sabes muito bem. Temos de contra-atacar, senão os Reapers... Passa-se alguma coisa. Esquece já isso. E quanto ao próximo grupo, Mike? E o seguinte? Porra, o Carlos já deve estar a chegar ao Rogue Camp, ao Campo Pioneer. Não há provas disso. Estão a ir para norte. Ouvi uma daquelas emissões de rádio Organ Livre. Dizem que foram atacados por Reapers. Ah, então agora ouves o maluco do Copeland. Então. Ele pode ser maluco, mas acho que reconhece um Reaper se for atacado por um com um facalhão. Ei, isso era uma pedra. Hã? Aqui há alguém. Que movimento? Não estão aqui. Mas podes entrar e ver por ti mesmo. Depois voltamos. Sabes que a Eddie não gosta que te metas na cena dela. Ei, tu é que disseste. Não fui eu. Não me estou a rir. É ali. Só tenho de arranjar forma de entrar. Quero ser eu a falar com estes homens. Esperemos que ainda estejam juntos. Eddie vai tratar deles. Achas que a Eddie e a Ricky andam? Porquê? Andas atrás. Está feito. E quanto ao próximo grupo? Neve, meu. E o seguinte? Porra, o carro já deve estar a chegar. Ah, merda. Olá, Ricky. Olá, Eddie. Eu não quero problemas, portanto, se saírem da frente eu vou me não, embora. Não, que raio estás a fazer na minha enfermaria? Ah, agora vais matar-me, é? Espera. Há um código, não há? Não podes matar uma mulher a não ser obrigado. Agora és obrigado. Ah, merda. Ok, olha, o que é que não me deixam explicar? Vai lá ver o que está na geleira. O quê? Andas a vender narcóticos para a Tucker? Quando me trouxeste aquela miúda, pensei que tivesse mudado. Mas não mudaste nada. Não são narcóticos. O quê? São antibióticos. O Boozer adoeceu. Está com gangrena. Eu não tinha outro sítio onde ir. Com gangrena? O que é que aconteceu? Isso interessa. Eu fiz merda. Trá-lo aqui. Vai buscá-lo e trá-lo para aqui. Não podemos fazer isso. Sim, podemos. Olha, não me interessa quem ele é, nem o que o Iron Mike acha. Quando alguém está doente, está doente. Temos de cuidar uns dos outros. Ouve, é tudo o que nos resta. Anda, eu dou-te boleia. Para onde é que vamos? Lembras-te de um pequeno campo da primeira vez que viemos ao Val? Sim, eu lembro-me. Chamas a isto uma mota? Não é uma mota fixe de vadio, mas é melhor do que nada. Bora. Eu e uns tipos queimamos um ninho há umas semanas. Sabes onde? Vais levar-me a vê-la? Não. Porra, Ricky! Que raio! Por que não? Não posso! Ela não está cá! Ei, espera! O quê? Onde é que ela está? Há uns dias, o Skizel meteu-a numa recolha.
Ela e outros três para o Rogue Camp à procura de provisões. Voltaram sem ela. Estás-me a dizer que a deixaram? Que a deixaram na merda? Eles não deixaram ninguém. Disseram que ela fugiu. Porra! Devia ter sido qualquer coisa. Lobos, freaks, rippers. Venha ao diabo e escolha. E o que é que o Skizzle tinha na cabeça para pôr numa recolha? Toda a gente tem de trabalhar, Dick. É esse o acordo. Sabes que sim. Não acredito nesta merda. Olha, ela sobrevivia há anos em Marion Forks quando a encontrei. Sim, se calhar devias tê-la deixado lá. Quem está aí? Ei. Afasta-te, não me obrigues a arrebentar dos cornos. Sou eu. Não, afasta-te! Uou. Hey. Hey, é Ricky. Lembras-te de mim? Eu rolei convosco há um ano. Ricky. Tamalo? Yeah. Então, de Tamalo para Lost Lake? Sim, sim. Espera, calma, calma. Isso mesmo. E como é que vai a vida? Boozer, está tudo bem? Impecável. Mesmo assim, não tens o direito de roubar as nossas cenas. Estás a gozar. Olha para o braço dele. O que é que eu podia fazer, ah, é? Ah, sei lá eu. E que tal pedir? Porra! Olha só para você, dos grandes motards. Os vadios mais durões da merda, certo? E agora voltam de joelhos para o Iron Mike. Ah, espera, se ele deixar, claro. Anda lá. Ajuda-me a levá-lo até à Eddie. Bora! Anda, mano, vamos. Não preciso da tua ajuda. Ricky? Sim, Boozer. Ricky. Espera, onde é que vamos? A Eddie disse... aceitou dar uma vista de olhos ao teu braço para ver o que pode fazer. O quê? Não. Não me vais levar para a merda de um campo. Eu consigo rolar, porra. Não vamos... Porra, Boozer, é só para uns dias. Arranjamos umas merdas para o teu braço, depois... Não. Sabes como são as coisas lá, Dick? Não estás a pensar como deve ser. Isto não é Hot Springs, é Lost Lake. O Iron Mike. Lembras-te dele? O Iron Mike? Ele ia matar-nos. Tu disseste... Isso foi há muito tempo. Eles melhoraram o espaço. Tem mais gente. Vamos todos morrer. Já vamos estar longe quando isso acontecer. O campo tem a única médica num raio de 100 km. Oh, a Eddie, olha, ela vai cuidar de ti. Só por uns dias. Yeah, depois vamos embora daqui. Para norte, como disseste. Bazar para longe disto tudo. Yeah, vamos para norte. Deixar esta merda toda. Ok, então vou voltar e ver como ele está e verificar se ele está bem. Cobarde. Yeah, podes ter a certeza. Quanto tempo? Até ele poder conduzir. Ou seja, quanto tempo tens de ficar aqui? Nós temos antibióticos, mas não chega. Se o Iron Mike vos deixar ficar, o teu amigo tem hipóteses. Então o que é que aconteceu? Como é que ele queimou o braço? Apanhámos uns Reapers a sul de Belknap. Não devem ter gostado das tatuagens. Porra! Ouvi dizer que fazem essas merdas a eles próprios, mas não a pessoas que estão a tentar recrutar. O Boozer não era a merda de um recruta. Parece que a Tucker devia ter feito um acordo com eles, como o Iron Mike. Vá lá, Ricky. Ele não percebe. O Carlos não vai honrar nenhum acordo com Lost Lake, pelo menos não por muito tempo. E o Mike não vê isso. Ele vê mais do que tu pensas. Sempre tiveste um lado bom, Dick. Tens é feito um esforço enorme para o matar. Obrigado pelo voto de confiança.
Não podes acreditar em nada do que ele disser. A Eddie é bondosa. Mike, não temos que chegue para aqueles que contribuem, quanto mais para um aleijado. Ele não é um aleijado. Ele pode trabalhar. Ele... Eu voto para os pormos fora Mike, daqui. Mike, nós não somos assim. Porra, tu só dizes merda. E tu? Ficaste farto de ser a putinha da Tucker? Raymond, cala a boca. Não me chames isso. Estou bastante farto, sim. Ok, já Vês? Chega. Vês? Tu sabes bem quem é este gajo e sabes do que tu, ele... Tu, tem calma. E tu? Tu guarda essa merda. Mike, foi o Deacon que me trouxe a miúda. Eu sei. E eu sei o tipo de homem que ele é. O que ele já fez? Fez coisas piores que tu? Que é Ricky? Piores que eu? Já todos estivemos lá fora na merda. Já todos fizemos coisas que não nos orgulhamos. Precisamos de outro condutor. Esperem lá. Eu só preciso de uns dias e alguns antibióticos. Faça o que quiseres. Claro, Mike. Tu é que mandas, eu alinho. Anda comigo. Não confio em ti. Ouve, não comeces. Então foste tu que os trouxeste. Eu não os trouxe, Skizzo. O Boozer precisava de ajuda. Mas ele invadiu a enfermaria. A loja de pesca não é própria... A Ricky diz que já não recolhes para a Tucker. Em vez disso, trouxeste cá aquela miúda. Portanto, desculpa ter-te mentido sobre as recolhas para a Tucker. Há quanto tempo andam a vadiar? Tu e o Bill? Não sei. Como digo, o tempo voa. Se o pessoal não assentar, resolver esta merda e plantar comida... Quando chegar a primavera, não resta ninguém. Se deres ao Boozer o que ele precisa e nos deixares ficar até ele conseguir andar de mota, faça o que for preciso. Eu quero que saibas que, assim que ele estiver bom, vamos juntar algum equipamento e vamos para norte. Norte, hein? Há lá um campo perto de Smith Rock. O Boozer nunca lá esteve. Enfim... Há muitos fantasmas aqui. Está na altura de seguir em frente. Começar de novo, hã? Sim, respeito isso. Agora vá. Deixa-me estar, preciso pensar. Claro, Mike, como queiras. Diz à Ricky para me avisar se precisares de alguma coisa. Deacon, olá. Está tudo bem? O que é que se passa? Na verdade, não foi por isso que vim. Ok. Vim ver se precisavas de alguma coisa para a enfermaria. Na verdade, estamos a ficar sem nada. Quer dizer... dava jeito mais medicamentos, ligaduras esterilizadas, instrumentos... Ah, toma. Uma faca Liston? Sim, era usada por médicos na Guerra Civil para realizar operações no terreno. Operações? Sim, sabes, quando não havia anestesia, em Loudon. Anotei o sítio onde podes encontrar uma. É o folheto do posto de turismo em Sherman's Camp. O sítio que está cheio de freakers. Vou ver o que posso fazer. Sim, Deacon... Obrigada. Ah,
preciso de uma faca Liston. A caminho de Sherman's Camp. Deve estar cheio de freaks. Ah! Olá, Dick. Espera! Dick, daqui fala o Copeland. Como vais? Tenho um trabalho para ti. Cope, vou ver se consigo arranjar tempo. Dick termina. Sherman's Camp. Estou perto. Tenho de acabar de queimar esta zona de infestação. É na boa, rapazes. Eu volto em breve. Sarah Whittaker pula no vosso helicóptero naquela noite. Sim, eu sei. Ok, mas primeiro tens de fazer uma coisa. Ai, espera. O quê? Precisas que eu faça algo? Olha, há um ecrã digital no teu rádio. Eu vou enviar-te uma mensagem codificada. Prémios. Ok, o que é que estava a dizer? Olha, há um ecrã digital no teu rádio. Eu vou enviar-te uma mensagem codificada, coordenadas. Encontramo-nos lá. O'Brien, o que vem a ser isto? Encontramo-nos lá. Vão estar soldados do Nero por toda a parte, humanos. Não deixes que te vejam. O'Brien termina. Estávamos a falar de alguma coisa. Dick, daqui fala a Tucker. Estás aí? Tuck, sim. Estou aqui. Já deves ter mais um trabalho para mim. Tudo bem, eu passo por aí. Dick, termina.
Fiquem, deixa eu entrar. Olá. Ah, aqui está a faca que procuravas. Muito obrigada. Ei, na boa,